como a gente percebe aqui, ó, é uma cidade de alto padrão. As pessoas que acham que é alto padrão aquisitivo aqui do Nordeste, e acho que principalmente de Maceió, tem a casa de veraneio pra cá. Então tem várias dessas ruas. Tem um larguinho aqui pra você voltar. Casas e mais casas boas. Aí. E um mar lindo, né? Um mar verde. Aqui já não tem tanto recife, mas é muito bonito, ó. Lá na frente acho que já é Maceió. Olha que belo. Vamos seguir viagem, vamos ver como é que é o francês. Bem-vindo à Praia do Francês. É onde a gente chegou agora. 10 horas da manhã hoje. Já dei uma volta, já fui até a praia. E aqui tem um camping, Motorhome Park. Tem uns par de motorhome lá dentro. Vamos dar uma volta. Bem-vindo à Praia do Francês. Tem uma rua comercial. A praia está logo lá no fundo. E aqui tem um condomínio imperial. Praia do Francês, capital do beach tennis. Essa eu não sabia. Tem uns recifes lá no fundo. E à direita tem surf. Uma praia boa de surf. Pra ver depois. Pousadas, hotéis, restaurantes. É. No fim a gente gosta, eu, né? Praia vazia, praia deserta é legal, mas o, já falei isso outras vezes, aquele que fica entre o mais, os que ostenta mais, né, o mais civilizadão, e aquele que é mais simples, não adianta, né, a gente gosta de lugar bonito. Já falei isso várias vezes, e quem não gosta? Aqui tem o presépio da pousada, um barro, que legal. Aquele agito, né? Porque o Praia do Francês é muito famoso em excursões e tal. E tem outras que estão que nem surgindo agora, né? Que nem as dunas do Marapés, lá em Imuriá e da praia. Já vai vir um resort, já tá lá o Transamérica. Então a tendência é crescer e virar uma vilinha assim. E aqui estamos pertinho de Maceió, 20 km de Maceió. Aí a gente também diz que tem muito investimento europeu já aqui, muitos portugueses, né, com propriedades aqui em Maceió. Marzão verde, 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 muito bonito. Achei um chuveirinho, olha, aqui tem outro, tem chuveirinho por aí. Esse trecho aqui, quer dizer, a parte do point, né, que a praia vai embora. E aqui a gente já tem uma vista boa de Maceió. Apertar esse banco aqui. Corredor verde. Um sobradões de 3 andares. Lá em cima, a área de gourmet, né? Como se fala de um tempo pra cá. Pode ser assim um conjunto muito bonito, mas deve ser bem funcional, né? É na areia. E aqui o corredor verde. Macaquinho brasileiro aqui. Para quem prioriza sempre o melhor, últimas unidades. Puxa, nunca vi um empreendimento que está escrito primeiras unidades.
seja o primeiro. Uma barraquinha aqui. Corredor verde, tem uma parte que tem os quiosquinhos, uma Kombi, bem detonada já. E tem alguns chalés no caminho que são bem legalzinhos. Corredor verde, Maria Candinha. A Maria Candinha, o prefeito que inaugurou é o Cacau. O prefeito foi o Cacau. Lugar bonito, olha aí, ó. Chalés Marizia. Diárias em promoção. Um lugar legal para passar uns dias. Ainda não olhei lá no app, no Everlander, onde é que tem uma área de apoio que o pessoal gosta de ir. Mas eu tô na rua, mas tô bem lá. Só pra ver se tem água em algum lugar aí. Gostei do lugar. Pertence ao município de Marechal Deodoro, a Praia do Francês. Esse Marechal Deodoro, né, tá na região metropolitana de Maceió. Maceió tem quase 1 milhão de habitantes. E aqui o Flete Jumarte. Aqui uma rua dos guarda-chuvinha também. Bem famosa também. Momento de colocar decoração de Natal. Meados de fevereiro. Delegacia de polícia, prefeitura, uma igrejinha, bodega do Ovídio, é uma rua de comes. Eu gosto das ruas de comes, apesar que nada como por aqui. Vamos ver depois o agito aqui à noite, né? O verde do mar aqui realmente é impressionante. Um belo verde. Tem essa área aqui, né? Que logo vai virar resort, hotéis e pousadas, né? As galinhas, os galos soltos aqui. Bastante galo. Aqui tem um templo todo de pedra. Bonito. Da Assembleia de Deus, torre de oração. Era de igreja católica, né? E é afastando da praia no sentido. Tem a estrada lá no viaduto, ó. E um largo. Tem um Marechal Deodoro lá, a cidade chama Marechal Deodoro. E ele proclamou a República, mas na verdade foi o primeiro golpe militar, né? Tá lá o Marechal. E a cidade passou a se chamar Marechal Deodoro. Foi aqui que ele nasceu, né? Em algum canto aí. Chamou atenção porque tem uma igreja, mas é o Convento Sagrado da Família. E são os frades carmelitas descalços. A gente sabe que frade faz voto de pobreza e anda de chinelo de couro. Mas esse aqui é dos descalços. Estranho, né? Será que eles andam descalços? Igreja de São Pedro.